O celular do Felipe parou de filmar, tá? Aí eu que vou terminar de filmar. Só que eu quero filmar o que a gente acordou aqui pra poder ficar tudo registrado direitinho, né? O que foi acordado? Vai liberar do pessoal, quem quiser entrar pra trabalhar no SESEC, né? A partir de agora, quando a gente sair, ou em qualquer unidade, vai entrar. Mas o servidor que aderir à greve, é garantido dela não perder, não levar falta. Né? Preservar o ponto dela durante os 7 dias de greve, como foi, né, já legal, né? Posteriormente, se der continuidade, posteriormente também. Sete dias. Isso, exato. Sete dias estão garantidos. E na educação? Também, todos os servidores. Todos os servidores. Todos os servidores. Calma aí, gente. Tem que falar direitinho. Tudo esclarecido. Não é só um dia, não. São 7 dias. São 7 dias. Tá acordado? Nesses 7 dias, se quem aderir, desde que as unidades não sejam bloqueadas, quem aderir não vai ter... Depois dos 7 dias, aí a gente vai ter... Por isso que nós montamos nunca foi determinação do prefeito. Por isso que nós montamos pra comissão de greve, pra pegar e resolver isso. Sem corte de ponto. Não, é isso que eu quero saber. Porque uma coisa é você ter um abono de ponto para sua questão funcional. A outra coisa é você ter corte de ponto desses dias. Não vai ter problema financeiro. Nenhum financeiro. Okay.